E aí, galera do canal, o carrinho aqui é o táxi, tá aqui atrás. Cheguei agora da rua. Foi até bonzinho hoje, graças a Deus. Pintou um dinheirinho bom. Olha o velho ali, ó. Só na quarentena, vê? Preocupado. Dá um alô aí. Deixa o cachorro, rapaz. Ele tá trazendo o cachorro. Dá um alô à galera aí. Alô, alô, alô. Olha o carrinho aqui, táxi. Vamos lá. Boa noite para todo mundo aí.